desconfiei do olho dele. Não é mexer com ele, não. Deixa eu pegar o rodo. Ai. Ai, gente, tem um rato aqui na casa da mariany. A gente tava jogando. Matou? Matou? Ai, Jesus. Hã? Eu tô escutando barulho de rato. Eu também. Matou. Matou. Matou? Matou. Tá mexendo as mãos. Olha, tá vivo, ó. Tá vivo ainda. Agora deixa eu tacar, vai. Cuidado aí, então. Daí, ó, o rodo. Daí, deixa eu tacar um pouco. Tá bom. Não, daí o tamanho do rabo. Daí, vai. Olha, tem sangue. Daí, Tá bom. ai, filho. Eu também. Ai, tá saindo sangue. Ai, a barriga dele. É muito fofo. Oi, tá vivo? Tá saindo sangue da boca dele. Não é pra veterinário? A bola lá do outro lado, né? Foi daqui, ó. Que no esgoto que tem. É por causa. Eu deixei a. Eu vou explicar pra vocês. Gente. Aqui é o buraco do esgoto. E a minha avó deixou aberta. Aí ele entrou e foi pra ali, né? Eu tava aqui brincando de bola. Mas eu tô invocando, Aí- porque de manhã eu já fechei. Tá escondido. Peraí. Aí eu e a mariany tava brincando de bola. Quando nós fomos ver, eu fui pegar a bola. Aí eu olhei pro canto, aí eu vi. Ele tava bem aqui, aí eu dei um grito. Não! A mariany pensando que era Sumário que tava atrás dela. É, o grito aí. E, gente, eu fiquei com dó dele porque tava saindo sangue duro. Não sai não. Aí a carinha dele era tão fofa. As moscas vão lamber agora. É. A carinha dele é muito fofa. Muito mesmo. Então a gente só vai postar esse vídeo. Um beijo e se inscreve no canal, deixa o like, aperta o sininho para cada notificação. Então, tchau e nós vamos. E nós postamos outro vídeo. Tchau!